Coisa boa, hein? Olha lá, lá em cima, lá embaixo, olha lá, saletrando tudo aí, ó. Coisa boa. Sábado de noite, em casa com o Zé do Pandeiro, tomando chazinho de boldo. Aí que eu quero ver, malandro. É, pai. Era coisa isso, boa, né? Todo mundo de quarentena aí, fica em casa, hein, cara. Não vai na pilha do maluco aí, que esse maluco aí não era, hein. Ele quer deixar a gente no... Ô, cara, o gerontocídio aí. Vai matar os velhinhos tudo, cara. É o gerontocídio. Fica em casa aí, segura mais um pouquinho aí. Eu sei que é difícil pra todo mundo, mas segura mais um pouquinho aí, que daqui a pouco tá tudo ótimo. É, mas vai uma hora, vai ter que a gente vai sair pra rua. A gente vai, normalmente, vai sair pra rua, né, cara? Aí a gente recupera a economia. Dinheiro tem. Dinheiro é o que mais tem aí na rua aí, o que mais tem é dinheiro. É só ver aí nos bancos aí, estão tudo bem. Tá todo mundo bem. Tá tudo legal. Né? Não tem como não ter. Né, pessoal? É isso aí. Aí, estamos já ao vivo lá, ó. Tô vendo a gente lá ao vivo lá, ó. Estamos Facebook. Estamos aqui vendo no Facebook, estamos aqui com o Instagram aí. Um grande abraço, moçada. Afrobi com todo mundo. Né? Pessoal do Rio de Janeiro. Vamos chegando aí. Vamos chegando mais. 8 horinhas. Vamos até as 8, 9, 10, 15, 12, 13, 14, 15. Viramos a noite. Era assim. Dia. Coisa boa. Hã? Já vamos dizendo aí como é que tá o retorno aí. A gente ligou o Facebook, tá mistério aí. Tá? O alô? O Instagram tá só no retorno. Estamos nos vendo ali no Instagram? Estamos nos vendo no Instagram, tudo tá aqui. Tá no áudio aí, tá legal? Certo. Celestino, pessoal de Aracaju. Sua história, celebramos, sim,
Vai, Capó. Caboclo na tua terra, hoje é festa do tambor, tambor, tambor. Supa com a sua história, celebrando sim, senhor. Aqui, como um ioió, pela graça de Xangô, nação. Tudo tem que parar, oxalá. Aqui, como um ioió, leva a casa de Xangô, nação, com na cor, jeixi, jeixá. Tudo tem que parar, oxalá. Olha ali, eu. Eu tô com um Yehogun. Oiá, oiá, agô, agô. Por uma lé, salve, salve, meu criador. Hoje é dia do tambor. Salve, salve, meu criador. Hoje é dia do Senhor. Salve, salve, meu criador. Hoje é dia do tambor. Salve, salve, meu criador. Hoje é dia do Senhor. Arapapá. Moçada, essa aí vai em homenagem ao Caloca, grande mestre de bateria que ensinou o Giba Giba a tocar esse instrumento aqui, ó. O supapo, tambor de cavalo, 100 anos, tá aqui em casa aí, né? Essa vai pro mestre Caloca, que faleceu essa semana, mais um mestre que o Rio Grande do Sul tá perdendo. Mestre Caloca, diretor de bateria, mestre da Praiana, fundou a Praiana junto com o Giba. Grande, grande, olha, que Deus o tenha, Caloca. Ah, grande, um grande cara, um grande percursor. E assim a gente vai, né? É isso aí. Música do Giba Giba, Cabubu, né? Que a gente abre. Show. Boa música do sul do Brasil, Cabubu. Caloca, o Boto e o Bucha. Pessoal de Pelotas aí. Caloca, Boto e Bucha. O nome dessa música, Cabubu. Faleceu o Caloca aí, ó. Pra vocês verem. Esse Caloca. Pessoal de assim, Floripa também tá... Pessoal de Floripa, pessoal do Rio de Janeiro aí, a moçada toda do Rio Pandeiro aí, pessoal da França, Espanha, a Fundação do Chile aí, toda curtindo aí, Austrália também, de Miami, coisa linda, a Taiwan, pessoal da Coreia, do Japão, tá todo mundo aí, né? Coisa boa. É bom porque dá pra ver intergaláctico, o negócio é intergaláctico. É... Feitoria? Não, feitoria.
pais e filhos de mãos negras. As mãos negras para o sul. Rolar o linho, fazer o linho, de noite em dia. Anzo Kunda na Kakunda é a feitoria. É a feitoria. Mato o gado pra saudar. Negro, moleque, mulambo de tunda, na cacunda, fulaulinho pra tecer. Negro, moleque, mulambo de tunda, na cacunda, fulaulinho pra tecer. Negro. Coisa boa, hein? Imagina, essa música é para os aposentados. É verdade. É, trabalhar até morrer. Ah, coisa mais boa isso aí, cara.
Como é que estamos aí, pessoal? Tá todo mundo escutando aí? Tá legal aí? Vamos ver quem tá participando aqui também. Ó, lá em casa saiu, entrou uma... Ó, lá em cima. Lá no Instagram, estão tentando me ligar, mas não vai rolar. Quem tá ligando, não vai rolar. No Instagram aqui, ó, Luciano BRB, mandando um abraço. O Rick Bess mandando um abraço aí. Olha aí, ó. Curtindo. O Rick tá aqui do lado aqui, cara. O Rick tá aqui do lado, meu vizinho. Ah, Sérgio Renato Medeiros. Todo Sérgio. Um abraço. Rodrigo Gloss. O Sérgio lá de Rio, lá da Pé Preto, lá da Escola de Samba. Professor Roger, né? Professor Roger. O Roger, cara. O Roger, apareceu. Ô, Roger. Que dupla que nós formamos aqui, hein, Roger? Os dois professores do Projeto Social. Ernesto Vasco. O Ernesto, professor do Protege, da FASC. Ô, professor da Tinga. Santa Martins, olha a galera aí. Aí, a gente vai anunciando mais. Tá ali no controle. É. Então, agora que eu quero. Ed Freitas, Liane, Liane Matos. Olha aí, ó, Nonato da Viola. Grande Nonato, sambista. Ih, rapaz, gente. Coisa boa, cara, pessoal. Que legal. Tu sabe que. É, eu tava só dando aula nos sábados no Clube do Pandeiro, né, pela online, né, mas a gente vai continuar online, eu fiquei um tempo aí sem dar aí as aulas no sábado de manhã, às 10, né, que a gente tá fazendo aula online ali no, na página do Clube do Pandeiro, então a gente tá fazendo essas histórias aí online, porque não tá funcionando a Casa de Cultura lá, não tem como funcionar, só quando abrir agora, né, e aí tudo a gente vai ver como é que funciona. Então a gente, agora hoje é a livezinha que a gente tá fazendo, então eu tava meio reticente de fazer live, né? Muita exposição, né? Fazer live é uma coisa muito, tu expõe tudo ali, coisa e tal, papapá, papapá. Mas o pessoal pediu pra fazer e a gente tá fazendo só com músicas próprias, né? Só com músicas autorais aqui do Sul, então é bom, né? É bom, tem que fazer mesmo. Isso aí. Demais. Se a gente não tocar, quem é que vai tocar? Não dá pra calar o pandeiro, né? Não dá pra calar o pandeiro. Quer fazer um grande tambor? Qual é que tu quer fazer? Ah, pode ser. Vamos nessa linha afro, afro sambas. Mais uma do sopapo. Senzalando o tempo.
Negros no papo, parece um trovão batendo no couro, sangrando a mão. Grande tambor aí. E dale. Grande tambor. É o supapo. Não, né? Passa aquele paninho ali pra mim dar uma secada aqui. O supapo é fantástico, né? Coisa boa. Paraquedas. Valeu, Paraquedas. Grande tambor, a música que tá no filme O Grande Tambor, que correu o mundo aí. Documentário, álbum duplo. Sobre o tambor de supapo. O Grande Tambor da Catarse. Muito obrigado. Coisa boa. Como é que estamos aí, pessoal? Quem é que tá aí? Quem é que chegou lá em cima lá? Dá pra clarear que lá em cima tá muito escuro. Não sei se dá pra clarear. Tem aquele negócio do rainho. Tem um rainho. Tem uma parte que tem um rainho. Tem um raio. Não tá, não aparece. E a BJJ? Quem é o BJJ? Bota o nome aí pra gente. Filhos de Patas. JJ? Tem gente tudo que é pra do mundo. Pessoal do Rio de Janeiro, aquele abraço. Pessoal de São Paulo aí. Marcos Amaral. Alô, Rebatuque de Minas. Brumadinho. Segurou a peteca aí, né? É isso aí. Alô, Suzete. Alô, Gentil. Obrigado, Gentil, pela força aí. GSJ Produções. Produzindo todos os vídeos aí pra gente. Gentil me ajuda lá no Clube do Pandeiro. Trucutá. Bloco da Laje. Coisa boa. Laje, mano. Alô, Mário Pirata. Cadê o Mário Pirata? Zé da Terreira. Zé da Terreira. É? Tamo aí, ele. Não, alô, Jaque. Alô, Jaque deve estar assistindo aí. Esses dias eu tava na live dele lá. Muito legal a live que ele fez, né? Lá. Né? Muito bom. Comemorativa à Maria Bonita lá. Mandou todos os clássicos que a gente tá acostumado a tocar lá. Coisa boa. É mestre, né? É mestre mesmo, né? Faz todos os dias. Todos os dias. Da temática. Agora só tá com a câmera na frente, né? Porque já fazia natural, né? Thiago Trindade auxiliando ele lá com a câmera lá de Hollywood. Tamo online. Tá aparecendo lá, tamo lá. É, pode ser que dê uns kickzinhos aí, dê umas cortadinhas, mas tamo aí, moçada. Depois eu vou ler direitinho as mensagens de todo mundo. Hã? Bate a panela aí. Estão batendo as panelas aí? Bolsonaro podia assumir a saúde. Eu acho que ele entende tudo de saúde. Eu acho que não precisa nem ministro. Ele assume. Ele até médico, é? Deve ser, né? Ah, curandeiro. Não precisa ninguém. Deixa que ele assume tudo. Bate as panelas aí, moçada. Bate as panelas. Bate os paneiros aí, pessoal. Bate os paneiros aí, cara. Bate os paneiros aí, ó. Bate os pandeiros aí, moçada. É isso aí. Funciona, bate as panelas, né? Tô que tô. Vamos
fazer então. Quer pegar uma guitarrinha? Quer fazer tuquitô? Uhum. Animada aí pro moçada. Wish Side, Zé do Pandeiro, Wish Side, tá aqui o Afrobi. Vamos lançar o clipe dele da música que ele fez aqui agora. Sai esse ano. Deixa eu ver, sai esse ano. Sai esse ano, tem. Tem canção aí. Caralho. Eu acho que sim. Deixa eu só ajeitar meu volume aqui, moça. Eu reservo as paletas e perco todas elas. Sempre é assim, mano. Ah, tá aqui. Que quero mais, mas fora bonita.
encontro dos casais. No Fórum Social Mundial de 2010, 2002, 2001. Aí a gente tocou lá em Canoas, lá com o Tom Zé. Foi um grande prazer tocar lá com o Tom Zé. A gente tocou aqui com o Empire Manding, da África, do Senegal. Tocamos com a Velha Guarda Portela, tocamos com o Hermeto. Ah, tava muito bom, cara. Muito bom. Pena que não tem mais Fórum Social Mundial. É, tinha muita gente. Toquitou, balou a galera. Pá. Tema do CD, esse CD aqui, do grupo Serrote Preto. Pã! Pã! Que tá aí. Não tem mais, só eu tenho. E eu? Eu. Mistura de crianças. Vai leilão qualquer hora, só tem as uns 15. É. Coisa boa, cara. Como é que estamos aí? Quem é que tá aí? Aí, quem tá aí? Sambas e sadismos. Ah, é, sambas e sadismos, é verdade. Daqui a pouco começa as sambas histórias e sadismos. Sambas e sadismos com Zé do Bandeira e Afrobeat. É isso aí. Ver. Esse ano sai, né? Sai. Esse ano sai. Sai. Sambas e sadismos. Sambas e sadismos. É? O que é? Só vai mandando aí, quem quiser mandar um som aí. É, pedir uma música. Vão pedindo, a Papa do Bebê. Pediu Carro de Boi. Carro de Boi. Sandra Olha. Martins Mendes aí, um abraço pra você. Thank you.
sucesso, Carro de Boi. DVD da Maria Bonita. É um grande sucesso aí. Ah, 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 ah.
Coisa linda, hein? Carro de boi, é um mantra. Um mantra. É um mantra. É um mantra. É um mantra, né? Essa vai longe, né? Credo. Essa aí já tem 25 anos. 25 anos, tá vendo? Gosta dessa? Tranquilamente. Lirinha gosta dessa? Lirinha. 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 Lirinha gosta dessa. Tocou no casamento. Dizem que tocou no casamento, eu ouvi dizer. Me disseram. Ah, eu tava lá no casamento, vi a tua música tocar. Abraço, Lirinha. Cordel do Fundo Encantado. Rapaziada toda. Legal. Isso aí. Vamos lá, tem. Sem pedir. Como é que estamos aí, o pessoal ali? Vê quem mais chegou aí. A gente vai dando os recados aí, conforme a gente acaba aqui, a gente vai dando os recados aí. Ana Karina Schmidt. Ana Karina de Portugal. Pedindo. Coisa boa. Nagô. É, Nagô. Ela gosta de Nagô. Nagô. Vamos, Nagô. Nagô. Karina, um abraço. Ana Karina Schmidt. É? Ana Banana. Foi no meio
nosso canto é de paz. Foi pra Porto, né? Ela deve estar no Porto lá. Lá pra Portugal. Aí, Portugal, como é que tá o Covid? Ai, ai, ai. É, por essa... Ana Karina, foi? Tá pago. Tá pago, cara. Pessoal curtindo lá, a Sandra Martins Mendes de São Chico de Assis. São Chico, lá de Sandra do Pé Preto, da escola de samba Pé Preto, lá em São Chico. Pessoal da Prego Produções. Organizei a bateria lá, desfilaram no carnaval, fizemos sambão na praça lá, 400 quilômetros. Ah, foi bom, cara. Povo muito legal. Um beijo aí pra todo mundo de São Chico aí. Pessoal da Preto. Pessoal prego, da Preto. Prego. Prego, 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 faz o som lá na Casa de Cultura. Ô, prego! Grande abraço, nego velho, experiente. É, miliano. Suriel, alô Suriel. Suriel, vamos fazer não do Suriel. Não tocamos ainda. Vamos fazer a do Suriel. Fazer a do Suriel, vamos fazer agora. Cada um tem uma, né? Cara? Cada um tem uma. Coisa boa, assim, estamos no Instagram, estamos no Facebook. Aqui a plateia, tá aqui, lotado aqui de gente. Não, não tem ninguém aqui, pessoal. Aqui é Covid, estamos de quarentena, então só veio o Afrobi. E não tem produção, é nós mesmos que estamos fazendo aí. Nós mesmos que ligamos o aparelho e estamos aí. Não, tem que ter muita gente, não adianta fazer, né? Mega banda, eles fazem num bar, né? Eles vão para um bar, fazem uma mega banda. Manda lá. Ô Porto Alegre, vamos ficar em casa, Porto Alegre. Hoje eu saí aí, o pessoal não tá de máscara, olha os feinhos. Ah, aí fica ruim. Vamos lá, Suriel. Essa é pra ti, Suriel. Coisa boa, vou tocar um pandeirinho então. Sagrada de Xangô, música de Suriel Ribeiro, Zé do Pandeiro e o arranjo do Afrobeat. Todo dia, filha do raio do vento, faz seu agradecimento ao patrono da justiça, o Patoço, Patoço, tem defesa. O furo da tempestade, mas incontrável vontade, faço a prece a tudo que te amou. Quem tem pai entre as matas rasga a brecha, caçador de uma só flecha, rei da selva é senhor grande de Arô. Grande de Arô, sem demanda, por na causa injustiçada, pede aos gumes o machado, justas chispas do fogo de Xangô. Toda noite, mesmo nobre cavaleiro, filho do senhor guerreiro, que abre as trilhas da nação, que é minha dor, que é minha dor, por cabeça, com auspícios do guerreiro, sobre o justo travesseiro, é a pedra sagrada de Xangô. É a pedra sagrada de Xangô. É a pedra sagrada de Xangô. Tau, tau, meu pai de fé, quebra a pedrinha e a mironga com seu oxé. Tau, tau, filha do raio do vento,
ao patrão da justiça, o patrocínio. Em defesa do furo da tempestade, mas se encontra de vontade, faço a prece a pedreira de amor. Tem pai, tem das matas rasga a brecha, caçador de uma só flecha, rei da selva é senhor grande de Arô. Grande de Arô, sem demanda, por na causa injustiça, pede aos donos do machado, justas chispas do fogo de Xangô. Toda noite, mesmo nobre cavaleiro, filho do senhor terreiro, que abre as crias da nação Tupinagô. Tupinagô, põe cabeça com auspícios do guerreiro, sobre o justo travesseiro. É a pedra sagrada de Xangô. É a pedra sagrada de Xangô. É a pedra sagrada de Xangô. Aô, pai de fé, quebra a pedreira, caminhada com seu oxé. Aô, aô. Agora. Consegue botar ali no Instagram ali pra nós? Ali em cima ali, ó. Só clicar. Clica bem suave. Aí. Clica aí, clica no preto aí, embaixo. Aí. Boa, vai voltar aí. Instagram saiu do ar. Coisa linda. Já vai voltar aí, moção. Voltaremos, voltaremos. Calma, calma, espera, deixa ele pensar. Tá reticente. Tá reticente? Não pensou. A mexer que senão. Aí, entra de novo lá. Ah não. Aí. Ali. Verificando conexão. Verificando conexão. Agora você está ao vivo. Estamos de volta. Mexeu? Não mexeu. Então enquadrar. O dedo bem pequenininho, né? Aí o cara põe a grande angular. Eu tenho. Boa, pedra sagrada de Xangô. Coisa boa, esse ano a gente estaria agora em março, abril, estaria fazendo show aí por aí, provavelmente no gravador lá, que é uma casa que oferece. Aí, Gabriel, uma estrutura mínima para bandas, né, tocar. Com o Pinote na bateria, o Luizinho no baixo, o Douglas lá do cassino na sanfona e o Tiagão na percussão. Tiagão, Nego Sul, Tiago, geralmente esse revés, Tiago da Imperadores, né? Camisa 12 do Inter. De repente, com a mulher que libera, né? Agora a mulher não deixou ele mesmo. Né? Se a mulher não deixa, vai o outro. Não, mas olha lá, um abraço pra vocês aí, tá? Querido. Muito legal vocês aí. Pinote, grande velho. É isso aí. Qual é a próxima? Vamos nós. Vamos nós. Bob Tchê. Bob Tchê. Porongada. Bob Tchê. Crença. Mas só pedrada, só tem música boa, cara. Você é meio suspeito pra falar, mas eu gosto do som que a gente faz.
Carlos Garcia, falecido. No disco do Afro-Sul, como sempre, eu pego as pérolas do cancioneiro popular porto-alegrense, gaúcho, e toco. E vou lá e vou tocando. Isso somando já dá umas 350 composições. É bastante. É bastante. Deixa eu tomar meu chá de boldo aqui, pessoal. Fica pedindo essas comidas da rua, dando isso aí. Paulinho, então. Vamos lá. Paulinho Bedel, música inédita gravada por mim na. Tem um monte de gente. O Zé Marbou também. A próxima sou eu. É. A próxima sou eu gravar, sim. É, por que não? É. Eu gravei lá no Túlio Piva ainda, com 2015, pelo edital da prefeitura. Ficou lindo. Ficamos um mês pra gravar, gravei 10 músicas em um mês. Tá ligado? Tá. Fazendo o que aí? Por nada? Não. Como é que tá? Estão pedindo aí, cara? Vão dizendo aí o que vocês acham aí. Vão pedindo tá aí. De novo aí. Daqui a pouco vai ter um sorteio aí, pessoal. A gente vai sortear aí. Uma Ford Ranger e também. Uma Ford Ranger e uma casa na praia. Uma casa na praia. Isso aí. Só pra Porto Alegre. Isso aí. Coisa boa. Temos o Serrote Preto. A gente cantava muita música lá e fazia muita festa. Casei muita gente, tenho um monte de. Sou padrinho de um monte de criança.
Johnny. Por um cantar.
Copa contra tem ponto de aumento e muitas pausas pelo ar. Agora que tá chegando a imagem lá, galera. Agora eu tô vendo o final lá, galera. Tá pegando o perigo de errar no replay. Né? Aí, pode mandar as mensagens aí, pessoal. O Índio, Índio Som. O Douglas tá só no início. Sigo, bola da terra, ponto de aumento. Uau, índio, o Índio, o Índio. O Índio. O Índio é furioso, rapaz. Que isso. O Índio vai tocar com a gente aí, ó. Bloco do Zé no verão lá, Índio. Monta tua turma aí, vamos botar uns 12 sopros na banda. Que Luiz, isso, nossa. Índio. Uhum. Cada vez mais que bombado. Isso. É, Índio. É, tem que bater continência pra ele, cara. É. Aí, pessoal de Florianópolis, da Armação aí, minha prima Jana, deve estar vendo aí com meus primos aí. Tiagão, Suane, tio Realdo, tá todo mundo aí na Armação vendo aí, qualquer hora eu vou pra aí, hein? Tô indo pra aí pra Armação aí, com certeza. Esse ano não deu, mas eu vou voltar. Vou lá pra Sambiqueira, ver o samba na Sambiqueira. Vou lá nas moles da Joaquina, lá no degrau, lá na boate, lá ver o forró e o samba bom lá. Eita. É bom, Marcos. É bom. Que é? A cachaça é boa. É, a cachaça é boa. Só as coisinhas a mais, é tudo bom lá, né? É. Coisa boa, pessoal. Clube do Pandeiro aí, todo mundo pandeiro, praticando. O pandeiro é o instrumento que mais cresce no mundo, cara. E vocês não têm noção do que tem de Clube do Pandeiro agora na Argentina, no Uruguai. Tem Clube do Pandeiro em Minas, tem Clube do Pandeiro, tem uns 5 ou 6 no Rio de Janeiro, tem uma galera do Rio Pandeiro lá do Maracatu Brasil. Cara, o pandeiro é o instrumento que mais cresce, cara, no mundo, os clubes de pandeiro que tem aí. Vamos incentivar e vamos fortalecer do pandeiro aí, moçada. O pandeiro tá em propaganda de banco aí, que vocês veem. Tudo que é propaganda tem pandeirinho, alguém com pandeirinho. Mas vamos fortalecer do pandeiro aí. Principalmente pandeiro aqui do sul, aqui, que aqui a gente tem grandes pandeiristas, grandes pessoas, grandes personalidades da percussão. Aqui não tem só branco, não, tem negro, viu? Aqui tem pobre também, aqui não é a Suíça brasileira. Não é. Isso eu garanto pra vocês, viu? Então vamos lá, pessoal, vamos contribuir. Vamos contribuir com o pandeiro. Alô, Renato Borghetti! Aí o pessoal da fábrica de gaiteiros aí, da Barra do Ribeiro, estão assistindo aí. Renato Borghetti, um abraço, irmão. Isso aí, vem fazer a carteirinha das tuas filhas aqui, né? O cara tem 7 filhas, né? O cara tem um Bel pouco. Cabral também, um abração. A Bel Cabral aí também, é, que legal. Zellers. Os Zellers. Cássia Zellers. Assim que sair o Covid, a gente vai estar no teatro aí. Deu uma travada nos artistas, né? É, deu uma travada no pessoal, né? O pessoal do teatro sofre mais, eu acho. É, sofre. Os artistas, quando a gente consegue tocar aqui, né? É. Tem outra peça de teatro aqui, uma live de peça de teatro. Vamos bolar aí, pessoal. Live de teatro. Vai a galera aí também. É. Poeta consegue, agora poeta pega ali. Música também consegue, né? Mas o teatro tem que estar presente. O Zé tá onde? Zé tá Ferreira. Tá no. O Zé tá aqui. Artistas. Tá na Casa dos Artistas, né? Tem que ajudar o pessoal. Casa também. Dos Artistas Rio Grandense, na Glória. Só chegar, isso aí. É, é o Zé, não quer fazer o Zé? O Zé do Dima. A baba do bebê. Nada pra fazer. Pode ser o que você quiser. Navegantes, na Gol. Já foi. Sacode a poeira. Crença. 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 Isso aí. Vambora.
Isso aí em Fá, não é fazendo? Em Fá. Fá. O canto do Dó, né? Tá, aí às vezes tem que se lembrar um pouquinho, né? Tem que dar uma lembrada. Vai lá. Porque o cara faz tudo que é acorde, tudo que é coisa, já fez na vida. O cara já tá fazendo... Bota fé. É. A música já tem uns 20 anos. Zé, tá rolando a live sim no Facebook. Tá rolando no Face, tá rolando no Instagram. Deslotado. Segunda. Como é que tamo aí? Deixa eu ver. A Suzete disse assim, ó. É. Caiu no Face, disse lotado. Se lotou, olha. É. Tá um monte. Credo. Aham. Credo. Ó, o Lídio disse que no som que a gente vai fazer junto lá, ó, Jorginho trompete vai junto. Jorginho, negão, pô, negão, cara bom, cara, dos meus. Jorginho do trompete fez com a gente no Afro Sul 10 anos de serrote, mandamos uma lenha, credo.
Ixi, aquele dia caiu a casa. Aquele dia foi o dia mais over que eu já. Credo! Jorginho deu uma canja. Ô, rolo! Ô! Canja do Jorginho! Ô, rolo! Jorginho do trompete, um dos maiores trompetistas do Brasil. É. É ruim. Ele tá no alto nível. Alto nível. Tanto quanto Kiko Freitas na batera, Borghetti na sanfonia, o pessoal tá esmirilhando. E a Mandu. Dá pra formar uma banda de masters. Só do sul. Cré. Coisa boa, pessoal. Agradecer a todo mundo que tá aí, né? Estamos firme e forte aí, 8h30, 9h30, estamos firme aí. O Bolsonaro já falou, já disse para todo mundo ir para a rua se beijar. Vamos se beijar, vamos se curtir. Viva a liberdade de expressão. Vamos curtir. Tem que tomar cuidado, cara. Tem que tomar cuidado com essas coisas. A gente não está preparado, né, para um vírus desse, uma coisa dessa acontecer. Mas a gente faz acontecer, o brasileiro, ele acha um jeito, né? Ele fura as brechas, o brasileiro é terrível, entendeu? O brasileiro é da favela. Ele vai lá e consegue vencer uma coisa, né? No sul aqui a gente tá bem aí, mandando recado pro resto do pessoal no sul, até que a gente tem, acho que tem poucas baixas aqui, a gente se controlou bem aqui no Rio Grande do Sul. É, até tá bom aqui. Não tá tão ruim, né? O pessoal é, né? Saiu bem aqui, né? Pode ser um acaso também, né? Além de todo o controle, pode ser um acaso não ter acontecido muita coisa. Numa cidade turística também, né? Porto Alegre. Um Lajeado, né? Lajeado que tá mais, né? Lajeado que tá mais. Mais concentrado, né? Menor também. Lajeado pega mais que Porto Alegre. Mas tudo que acontecer com o tempo vai dar tudo legal. A gente fica preocupado, né? Os nossos entes queridos, né? A gente fica sempre preocupado com a mãezinha, filhinho. Não fica preocupado muito com a gente, fica preocupado com os outros. Um abraço pra dona Helena, minha mãe, seu Reuvaldo, meu pai. 85 anos os dois. É. Pressão. Pressão. Boa música.
Iemanjá, música boa. É o mantra, mais um mantra, né? É, só os mantras, né? Os mantras. Acho que os gregos são bem feios, né? Iemanjá é uma música feminina, né? Então é uma música assim, ela é assim, é assim. A música é feminina. Tu sabe que tem diversas maneiras que ela começa, né? Que ela começa a composição, né? A área da composição, né? Tem diversos modos possíveis de se compor. E ao longo dos meus 25 anos de carreira, eu percebi que o simples é que é o bom, né? É. O cara teve que fazer arranjos mirabolantes para perceber que o bom é o simples, né? É o comum, é o natural. Então é isso que a gente faz, né? Faz as coisas assim, fica tranquilo. Tipo Xixuá, né? Xixuá, coisa música que simples, todo mundo adora. Vários shows que eu já fiz da Xixuá. Eu tocava um monte de música, uns arranjos violentos, eu chegava Xixuá. Lá no camarim, depois o pessoal ia lá no camarim. Ah, que música é aquela ali que tu cantou no meio do show lá? É o Xixuá. Essa música, essa é. O pessoal gosta, né? Já vem.
pois tudo é nada também. Faz as ondas nas águas do mar. Juí, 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 Juá. Nanamburuque, Saravarará. Juí, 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 Juá. Faz as ondas nas águas do mar. Juí, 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 Juá. Nanã, Uruguê, Saravá, Naraná. Uapá, papá, napá, uapá, papá, napá. Facebook, aí o Facebook, vai pro Instagram, sai pro Facebook, é isso aí, também tem as páginas lá no Instagram, tem as páginas do Clube do Pandeiro e do Bloco do Zé, também podem entrar lá, verão vamos estar aí, mandando lenha, mandar um abraço para todo mundo do Bloco do Zé, que tava maravilhoso esse ano, sensacional, Cláudia, minha rainha, ao Rei Momo, Mari Pirata, tava muito legal, cara, bah, sensacional, assim, o pessoal todo do Sopro lá que se reuniu, o pessoal do Levante Popular que tava lá prestigiando, foi o melhor bloco de todos, cara.
Não tem uma ingresilha, um monte de criança brincando na volta, assim, curtindo, e gente, todo mundo a caráter, ó, vocês estão de parabéns. Né? Foi um bloco sensacional, tocamos só marchinha de carnaval. Foi 2 horas só de marchinha, uma depois da outra, sem parar. Coisa linda. Ah, o pessoal adorou, cara. O bloco mais legal de todos, assim, um quesito fantasia. Muito burlesco, né, cara? Tinha espaço pra brincar e pras coisas, né? Tava muito legal, né? Agradecer a Grupo Austral, a Opinião Produtora e a Prefeitura de Porto Alegre, que acreditou que a gente já tinha saído na Feira do Livro, né? Aí nós fizemos só samba enredo, junto com a Real, na Feira do Livro, a 63ª Feira do Livro. Depois não teve, por uma série de coisas. Tava muito legal também, mandamos só... A minha alegria atravessou o mar e ancorou. Tava muito bom. Próxima. Vai lá. Assoviou. Deixa falar. Deixa falar. Meu coração. Tem zumbi, tem disparado. Chegou a hora, dá pra fazer um reachão. Os barracos da cidade, tem um monte de coisa, cara. Tem Zé do Caroço, tem o Canto das Três Raças que dá pra fazer. Pescador de Ilusões, se tu quiser fazer também, quer mandar um também, tá tranquilo. Deixa eu falar. Vamos lá. Sol menor. Thank you.
som do teu sabor. Afastar muito aqui a câmera, então não dá pra ler muito bem. O meu acabou a bateria. Aí, ó, viu? Então agora ficou assim na vontade. Daqui a pouco a gente vai ler mais alguns aí pra vocês. Tá, pessoal? Vamos encerrando. É isso aí, 10 horinhas. Os vizinhos já querem parar de bater. A gente tá aqui na Preto Produtora. Então, Fabiano, muito obrigado. Obrigado pela presença. Veio aí prestigiar, veio fazer... Vamos armar mais um showzinho final do ano ali, outubro, por aí, a gente deve fazer alguma coisa aí com a banda completa aí, né? Sambas e Sadismos também, podemos editar aí. Isso aí, também. Aí, o pessoal da produção aí. Luciana da produção. Tá balançando, ó. Carguinha. Carguinha no celular. Ah, carguinha no celular. Carguinha no celular imediatamente. Aí a produção. É. Amigo. Opa, aí. Quase que eu fui de Ludmilla agora. Quase fui de Ludmilla agora. Ludmilla caiu na piscina, né? Se olhasse a piscina tinha caído, né? Se fosse uma noite boa, a piscina tinha caído também. É, por isso a gente tá sentado. Por isso a gente tá sentado. É, né? Uma vez eu estava na. Fizemos o primeiro. O primeiro pôr em cena, Porto Alegre em cena, né? Teve o primeiro Porto Alegre em cena que teve. Aí tinha o Lago Zumbi, né? Eu tocando com a banda lá e o Rogério Lauda, trilouco, né? Foi tocar violino e ele errou o pé do palco e foi. Com tudo, com o violino. O
caiu lá de cima no meio da galera. Quando ele caiu assim, eu vi que todo mundo botou um foco nele, eu virei pro outro lado. Lá tocava viola pro outro lado, lá tava todo mundo me seguindo, não vi ele caindo, né, cara? Mas não vi ele caindo, eu puxei o foco pra cá, mas não deu certo. Todo mundo viu ele caindo. Eu olhei pra banda assim, pô, o cara tava lá com os violinos quebrados, caindo no palco. Eu já caí nessas aí no palco também, caí no meio do palco. Caí no meio do palco. No meio do palco tinha um... Falecido, Rogério. Eu tava tocando na Imperatriz da Leopoldina. Eu tava tocando com o Suerê, falando que eu fazia samba lá da Restinga, lá pro pessoal. E aí tinha um compensado no meio, tinha um buraco com tapete, assim. Sempre deixaram... tem esse buraquinho nos palcos. Em vez de tirar o tapete ali do buraco, os caras botaram o tapete e tinha um buraco. E eu tava tocando assim, dançando, avisado. Aí quando avisaram, você tava tocava eco rap na época, assim, não tocava corda nem nada. Aí eu caí assim, aí engraçado na filmagem, aí mostrava assim o palco que era alto, né? Meu corpo pra baixo e eu com as mãos assim tocando, assim, não, não vou mais tocar. Todo arranhado, assim, eu tô cansado. Cara, todo artista já caiu no palco, pelo menos uma vez. Isso é fato. Todo mundo já começou na entrada do palco, assim. Na entrada, já nas barras, dá aquelas caneladas nas escadas. Todo mundo já passou por essa aí, cara. A bateria cair, o violão, microfone cair lá embaixo, lá na cabeça do bebê. Choque, choque do microfone, choque. Quanto mais estrutura tem, mais coisa tem pra se bater, né? É. Dizer, mais fio tem, se souber que tem que frio aqui. Um choque de microfone na boca. Isso tudo vai pro samba de sadismos, né? Essas histórias todas aí vai cair no samba de sadismos. Uma vez eu cantando, cara, tomei um choque no microfone. E o choque que não saiu a palavra direito, saiu um negócio meio bagaceiro, assim. Aí estavam filmando, cara. Eu, não, esse vídeo não vai, cara. Eu falei um negócio e não tem nada a ver. Tomei choque no bigode, assim, certo? Que é nada aí pra nós? Babou a babá. A babá bebeu. A babá bebeu. Babou a babá, que a babá bebeu, a babá bebeu. Uma voltinha. E o bebê, bebê, e a babá, babá, babá. E o bebê, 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 e a babá. Zé da Terreira, Zé da Terreira de Bagé, na saída da usina do casal. Baba do bebê, babó, babá, e a babá bebeu a baba do bebê. Essa é boa. Tem aquela outra aqui. Nada pra fazer, nada pra fumar, nada pra beber. Assim não dá, assim não dá. Nada pra fazer. Baba do
do bebê. Nada pra baba do bebê. Nada pra fazer. Nada pra fazer Rogério Aldo e Caio Gomes. E brincadeira, do... brincadeira, meu amigo Mário Pirata, que tá no CD. Coisa boa, só um trechinho de cada um. Jacaré pra... não dá. Jacaré não tem pescoço. Vai, o texto é grande. Aí o texto vai. Jacaré nossa. Não tem pescoço. Coruja não tem cabeça. Mil coisas. Mário Pirata, tamo junto, irmão. Coisa boa, hein, cara? Como é que tá aí? Firme e forte? Vamos fazer a sacode a poeira primeiro e aí a gente faz o assobio. Sacode a poeira. Tá caindo. Isso aí. Assobio lá mesmo. Sabia de só com a solidão, sinto muito no contato. Sacode a poeira, sacode a poeira. Então sente a razão. E a querendo tanta coisa, de pouca coisa alcançar. Sabia que só com a solidão. Lá do peixe com feijão.
fode a poeira, mano. É uma coisa. Sacode a poeira. Ele levantou poeira e tem sacode a poeira. Sacode a poeira. Levanta a sacode. E dá a volta por cima. É. Música feita em Tavares. Pessoal lá de Tavares, quando eu fui pesquisar o insight de pagamento de promessa na Senhora do Rosário. Coisa boa. Como é que estamos aí? Já estamos com carga aí? Vou dar um abraço para todo mundo aí, me empresta aí. Deixa eu agora mandar um abraço agora para todo mundo. Ali em cima caiu, não caiu, né? Mandaram uma mensagem. Ah, ah, ali, ali foi de novo. Já foi mais uma hora. Vamos encerrando? Fazer o carro de boi para encerrar? Vamos. Ih, agora sim. Vamos voltar lá pro Instagram, senão o pessoal vai ficar apavorado aqui. Caiu ali em cima, peraí que das bolas aqui, ó. Alta produção. Alta produção. Tipo aqui. Compartilhar no IGTV. Black Services. Ó, já foi encerrado no Instagram. Foi. Vamos desencerrar? Vamos fazer de novo? Parte 3. Parte 3. Pum. E a vida, pai. É, as coisas que acontecem, né, cara? Internet no Brasil. Claro, digital de menos todo dia. Ô, cara, dá um dinheirinho pra nós aí, cara. Manda aí pra nós botar uma marca aí. Põe a Claro Digital no peito. Carro de boi? Assoviou aí, carro de boi, encerramos. Um bom sábado pra todo mundo aí. Ficar em casa aí, a gente deve reeditar aí, eu acho, no YouTube aí, daqui a uns 20 dias por aí, 30 dias, sem saber, né? Vamos reeditar para os 10 mil pessoas que tem lá inscrito no canal do YouTube, 10k, tô tricontente, fechei 10k sem nunca ter divulgado nada, então 2 milhões de pessoas, sem brincadeira nenhuma, são 2 milhões de pessoas nas videoaulas do Clube do Pandeiro. Devo gravar mais duas videoaulas lá, falar mais de outros toques lá do pandeiro. Manda um abraço para todo mundo do Clube do Pandeiro também, né? É, com certeza. Que é 1.500 pessoas. Fechei 1.500 alunos. Fora, né? Ah, que e é? Um salve lá para a Bahia. Pra um salve para a Bahia. Família do Mestre Moa. Mestre Moa do Catendê. É, salve Moa do Catendê, queridão. Sempre onde quer que você aqui esteja. Tamo junto aí. Muito amigo da gente, né? Putz, é, inacreditável. Inacreditável. É, virou um mártir. É. Vamos de som. Vamos de som. Que delícia demais que nós fizemos também. Tá bem lentinho, parece que a gente ia fazer lá. Isso, dois. Vou terminar com isso, viu? Terminamos com carro de boi, mano. Eu vou que vou. Lá, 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 lá.
rua, meu nome vou parar. Bandeiro na mão, sou pra marcação, não, não vou vacilar. Eu não, e na missa gata mirando pra baixo, vou pra rasa. Obrigado ao Afrobi. Entre nas redes sociais do Afrobi. Afrobi.com. É isso aí. É isso aí? É isso aí. Arroba Afrobi. O meu é Razendo Pandeiro, Afrobi. Site lá, o Ixsite.com. Tem todas as histórias, todas as redes sociais, todas as coisas. Entre lá no YouTube. Agora a gente vai fazer mais uma série da Memórias Musicais. Né? Vamos fazer de novo. Registrar mais algumas, a gente está registrando lá no canal da Preto Produtora, lá no YouTube, registrando todo o acervo de músicas aí, com as letras, com tudo, tá tudo lá, assim, ipsis literis. Ipsis literis. Né? Tá tudo marcado lá na Memórias Musicais. Contratem o show A Boa Música do Sul do Brasil, com banda Zé do Pandeiro e banda completa. Eu acho muito bom aquele show, cara. Eu acho muito bom, fica um negócio muito gaúcho, com sanfona, samba com sanfona. Fica muito bom. E a dos amigos, quando a gente vai fazer os amigos de volta? Os amigos, tem que fazer Som e Amigos, é um projeto menor que a gente tem que estar para palco pequeno, Som e Amigos. Música e Amigos? Som e Amigos. Acho que é isso aí. Muito obrigado para todo mundo que está aí, prestigiou e curtiu. A gente volta. Cuidem-se. Usem a máscara. Breve vai dar tudo vai dar certo aí, sabe? Daqui a pouco eles acham um antídoto, né? Pra coisa, pra outra.
Daqui a pouco já existe outra também, né? Tem, né? Tem, né? Hepatite A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V. Vai ter todas as hepatites que tem, né? Vai ter tudo desse. Agora é o mundo moderno. 2020. Show preconceito, show tudo. Viva a liberdade de expressão. Vamos apoiar os artistas locais, vamos fazer música autoral. Os pequenos artistas também. Pequenos artistas, você. Vamos lá então. Carro de boi? Carro de boi. Pra encerrar, carro de boi, que todo mundo gosta. Thank you.
Valeu, gente. Não, stop. É isso aí.